Olá, tudo bem com vocês? Hoje é a nossa segunda aula sobre grafite. Vamos falar das tipografias que existem, além dos estilos dos grafiteiros. São inúmeros os grafiteiros, só vamos ter tempo de conhecer alguns. Espero que vocês gostem destas informações. Bom, para começar, é importante falarmos de um artista que foi o precursor do grafite no Brasil. O nome dele é Alex Balloré. Ele veio da Eritreia e chegou na cidade de Santos e depois ele se mudou para São Paulo. Ele foi formado em artes gráficas e fez grande diferença naquilo que a gente conhece como grafite. Ele transformou a forma de ver a arte urbana. É importante que a gente saiba que nos próximos slides vocês vão conhecer o que seria a tag. A tag é a assinatura do artista e cada artista ele cria a sua tag para que ele possa ser identificado. A tag nada mais é do que a assinatura do artista. Nós vamos conhecer um pouquinho da técnica desses artistas, do tipo de linguagem, que é a tipografia, e o nível de originalidade. O que é importante destacar é que no mundo do grafite, às vezes se passa a impressão de que os artistas não estudam, não querem saber, só simplesmente querem registrar na parede. Não, estamos muito, muito enganados. A arte do grafite, ela tem uma mensagem profundamente filosófica, para questionarmos a sociedade na qual estamos inseridos. E para isso é importante começar pelo precursor Alex Balloré. Bom, o Alex Balloré, ele tinha pouca coisa para se trabalhar. O que, que se tinha? Algumas placas de acetato, onde ele fazia os recortes e ele montava os grafites. A outra coisa é que ele pintava diretamente nessas placas plásticas. Uma das características muito fortes dele é que ele passou a colecionar carimbos. E esses carimbos se tornaram a marca registrada, como vocês podem ver, os carimbos colocados numa carta de baralho, como está aqui na apresentação. Uma outra marca muito forte dele vai ser conhecida como a bota preta. E essa bota preta vai ser a assinatura do Alex Balloré pela cidade de São Paulo. E é muito interessante ver como uma coisa tão simples se tornou tão importante. Ele também trabalhou muito com a técnica da xerografia, ou seja, a cultura do lambe-lambe, de fazer xerox de folhas e sair pregando pelas ruas. Ele gostava muito de objetos kit. E o que é o kit? O kit é aquele tipo de arte que todo mundo tem. Um exemplo básico é o pinguim de geladeira, tá? E ele fazia coleções desses tipos de objetos. A arte dele ficou registrada para sempre no imaginário, principalmente dos grafiteiros. Ele é a referência. O street art é o grafite da subversão. Ele tem uma forma de expressão muito forte na sua tipografia, porque realmente vai ser a assinatura do artista. Um grande nome que eu trouxe para a gente pensar nessa representação da letra, da tipografia do street art é o Rafael Slix. Ele é um grafiteiro que ele vai questionar o caos das grandes cidades. Então, ele escreve a sua poesia marcando as paredes. E ele se inspira muito nas pinturas rupestres, principalmente da caverna de Lascaux, dos ideogramas chineses, que na verdade tem toda uma estrutura simbólica naquelas letras. Nas obras de Leonardo da Vinci, principalmente nos códices, né, que são aqueles livros que o Leonardo da Vinci fazia emblemáticos,
que tem toda uma situação. Ele também gosta muito dos devaneios, como ele mesmo cita, do Magritte, um artista surrealista, e gosta muito da ousadia do Yves Klein, que ele vai ter o Azul Klein, um estilo muito inovador de arte dos anos 60. Uma coisa que é interessante a gente observar também na arte do Raphael Slicks é como ele utiliza fotografias e sobre elas ele faz a sua assinatura. Esse tipo de arte tem um quê e um porquê. E seria interessante podermos nos aprofundar na forma como esse artista faz essa intervenção nas fotografias. Isso é só para começarmos. Aqui a gente vai falar de uma tipografia chamada Bomb or Drop, que é um tipo de assinatura que ela é muito veloz e ela é utilizada no máximo com duas cores. Não mais do que isso, porque ela é para ser imediata, tá? Então, essa é uma tipografia que a técnica dela é a velocidade. Quanto mais rápido, mais interessante é e com letras arredondadas. A Paisse é uma letra mais elaborada, diferente da Bombe. Ela é feita em espaços pequenos e se utiliza de muitas cores. Eu gostaria de destacar alguns nomes para que a gente pense sobre a arte do grafite. Por exemplo, o Thiago Ícone K, ele é um artista muito preocupado com a sociedade. Vejam que ele desenvolve a arte dele baseada nos princípios da ONU, nas ODSs, que são os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Ele foca principalmente em dois desses princípios, desses objetivos, que é a educação de qualidade e a redução das desigualdades. Então, a gente tem que pensar que a arte do grafite é uma arte pensada, sim, contestadora, e ela traz cor para uma cidade cinza. Junto com o Thiago, a gente tem o Nojon, que ele, na verdade, o nome dele é Jonathan Bremer, ou John Bremer, mais conhecido como Nojon, aonde ele tem alguns grupos conhecidos como Krells, que seria, na verdade, uma equipe técnica, ou um grupo de grafiteiros, para ser mais claro, aonde eles fazem pinturas em conjunto, como a OTM, que é a Operação Tinta no Muro. No caso aqui, a gente tem uma representação de uma lateral de um prédio popular na cidade de São Paulo. E para a gente pensar o grafite como uma intervenção a colocar cor aonde muita gente não pode ter essas mesmas oportunidades, ou seja, a arte chega para todos. IWART Style é um tipo de letra mais selvagem. Ela tem um trançado muito rápido, muito cheio de energia. Dentro desses representantes, a gente tem o Does, o BTS e o Chess. Eles fazem letras muito cheias de energia, junto com pinturas figurativas. E é muito interessante que chama a atenção e prende por conta desta energia que é colocada nesse estilo de grafite, nessa tipografia do grafite. Nós temos que falar sobre a tipografia da pichação. Ela não nasceu por acaso, como a gente viu na nossa primeira aula. Ela tem um porquê. E aí a gente vê muito isso como uma forma de contestação aos prédios que estão abandonados e que poderiam ser utilizados inclusive como moradia, tirando pessoas que moram em situações de risco. O grafite
ele vem para contestar, para chamar a atenção. E no caso da pichação, ela é utilizada basicamente com uma cor, seria a cor preta, linhas retas, simples e sempre nas verticais. É algo para a gente pensar o porquê dessa contestação e o que a gente faz nas nossas sociedades urbanas. Bom, a gente viu na tela anterior que a pichação ela existe em prédios, principalmente em prédios de São Paulo. No Rio de Janeiro, o nome vai ser diferente, vai ser conhecido como charpie. E se vocês observarem bem, a palavra charpie seria pichar com as sílabas ao contrário. E aí a gente vê que vão ser criadas várias tags. E a gente pode pensar essas tags, inclusive, com outros alfabetos, outras letras e, por que não, as várias tags. E aí a proposta é que nossos alunos possam fazer as suas tags. Já pensou na sua tag? Aqui tem vários exemplos. Eu amei todos. E você, vai criar o seu? Nós vamos falar agora um pouquinho sobre o grafite figurativo. Nós temos alguns nomes que são grandes representantes, não são todos. É difícil de escolhermos quem seriam os melhores ou os mais atuantes. Todos têm um porquê e toda uma simbologia na arte que faz. Eu trouxe alguns nomes, mas é sempre importante a gente aprender mais e buscar mais informações. O que a gente tem aqui é muito pequenininho perto do universo que é o grafite. Bom, para começar, vamos falar do Chivitz. Ele é um grafiteiro que vai criar o seu grafite com personagens muito marcantes. E ele vai trazer um pouco do universo do skate, da tatuagem, das culturas, que estão à margem da sociedade. E as figuras dele têm um quê de sarcasmo, de ironia. E para falar sobre a cidade, principalmente de São Paulo. Então, é algo para a gente realmente, apesar dessas cores, elas têm cores ácidas, que é para a gente realmente parar e falar assim, o que é que esse grafite quer dizer? E ele fala, inclusive, das nossas relações humanas. Camila Pavanelli, mais conhecida como Miau, é uma grafiteira. Quem diz que não tem mulher fazendo grafite por aí e fazendo muita diferença? A arte dela é baseada com gatos. O universo dela são gatos com muita cor. E ela começou a arte dela fazendo lambe-lambe nas ruas. E depois ela transformou sua arte no grafite. Os gatos estão espalhados por todos os lugares. E é bem interessante a arte colorida dela. O Não Mosca, ele vai fazer os grafites figurativos dele utilizando muitas moscas, né? E ele vai falar muito sobre o preconceito que existe na arte do grafite, que existe com os grafiteiros. É muito interessante como o grafite pode se transformar e transformar aquele que olha e aquele que faz. O Binho Ribeiro é um outro grafiteiro que é bem interessante o trabalho dele, o estilo dele, os traços dele, e ele vai ser um dos precursores do MAAU, que é o Museu Aberto de Arte Urbana. É uma das figuras que ele tem muito forte é a tartaruga, que funciona também como uma assinatura dele. Essa tartaruga é bem emblemática e fala um pouquinho também sobre a nossa sociedade. Vocês precisam conhecer mais o trabalho de Binho Ribeiro, vale a pena.
Fábio Oliveira, conhecido como Crânio, para mim é um dos grafiteiros mais interessantes, porque ele vai trazer na imagem que ele trabalha a nossa identidade, os povos originários, que são os índios. E aí ele vai demonstrar o quanto que nós temos... o quanto nós somos alienados pelo nosso consumismo, pelas nossas atividades de não respeito ao meio ambiente, às nossas próprias identidades. Então, o quanto nós somos influenciados por outras culturas e que a gente não olha adequadamente. Acho que esse índio, para mim, é muito forte. E as cores que ele utiliza, né? O azul, o verde, o amarelo, as cores da nossa bandeira nacional, que muitas vezes fica colocada de lado. E quando ele coloca essa imagem do índio nas paredes cinzas que tem por aí, né? Principalmente em São Paulo, é algo para a gente parar e pensar o que é que a gente está fazendo com a nossa identidade, com a nossa cultura, com a nossa sociedade brasileira. A Nina Pandolfo é uma artista que já fazia o desenho de meninas com olhos grandes e ela transformou a sua arte para grandes murais. E o que eu acho muito legal da arte da Nina Pandolfo é que ela não é uma artista qualquer, né? As obras dela, a gente vê hoje obras do Banksy sendo leiloadas para serem doadas. A Nina Pandolfo começou isso em 2013, 2014. Ela fez parte de leilões de arte, onde ela doou para hospitais de crianças com câncer e outros locais de tratamento contra a AIDS. Então, a Nina Pandolfo, para mim, é uma referência de grafiteira, de mulher que tem o cuidado com o próximo, com o outro. Ela é uma artista para a gente realmente ficar encantado, não só pelas meninas delicadas que ela mostra, com esses olhos grandes, mas principalmente pela artista que ajuda outras pessoas. Bom, os gêmeos eu não preciso nem falar. Eles são muito conhecidos, cultuados, eles têm obras em castelos, na Alemanha, na Holanda, em prédios, e eles são grandes contestadores. São dois irmãos, o Otávio e o Gustavo Pandolfo, aonde eles questionam também, e a arte deles vai falar sobre essa nossa sociedade muito individualista, consumista também, ou seja, o grafite está aí para, em grandes dimensões, fazer com que a gente pense qual é a nossa sociedade. Bom, agora a gente vai falar de um estilo do grafite chamado psicodélico. A gente tem alguns representantes, que é o Boleta, o Rafael Rigraf, o Mazu Prozac, o Milo Chai e o Ninguém Dorme. Eu acho que vale a pena a gente conhecer um pouquinho esses artistas, se influenciar e pensar que dá para a gente fazer o grafite de forma bem interessante. Vamos lá? O Daniel Medeiros, conhecido como Boleta, ele vai trabalhar muito com pássaros e também com caveiras. Mas a arte dele, principalmente, o que ele quer com o objetivo do psicodélico que ele trabalha, é discutir os comportamentos humanos. E aí é uma arte para a gente, se pudesse, sentar e ficar observando. Realmente, o grafite é um museu a céu aberto. É uma pena que a gente ainda não valorize o suficiente tudo o que é feito.
O Rafael Rigaf, ele vai trabalhar principalmente com cores e linhas orgânicas. E é muito interessante o trabalho dele. Eu diria que ele tem uma certa influência do concretismo e do neoconcretismo. Acho que vale a pena ver até alguns trabalhos do Cildo Meirelles. Não sei por quê, mas me lembrou um pouquinho a arte do Cildo Meirelles nas obras do Rafael Rigaf. O Celso, vulgo Mazu Prozac, é um grafiteiro que utiliza a arte dele como uma forma de contestar. Até o nome dele, né? Prozac, que é o nome de um remédio. Ele quer, com esse nome, inclusive, questionar essa nossa sociedade que nos impõe comportamentos. Tem que ser assim ou assado. Você não pode pensar de uma forma diferente. Então, o Mazu Prozac, ele está questionando a cidade para ela responder para a gente essas imposições. E ele faz isso com a arte do grafite de forma psicodélica, que é uma forma que ele encontrou para expressar aquilo que ele sente das imposições que são feitas a todos nós. E no caso dos grafiteiros não é diferente. Assim como o Prozac, o Mazu Prozac faz, o Milo Chiais, ele vai fazer também uma contestação. Ele quer falar sobre os comportamentos humanos que fazem com que a gente tenha que se comportar de determinadas maneiras. E é muito interessante o trabalho que, ao mesmo tempo, faz com que a gente queira abraçar o local onde está, devido às cores e às linhas orgânicas da arte dele. Bom, e para finalizarmos a apresentação de hoje, eu coloquei os grafites do Ninguém Dorme, também conhecido por ser um grafite no estilo psicodélico. E ele trabalha muito com os tons de preto e branco, principalmente na arte dele. E é uma representação também para falarmos quem nós somos dentro desse universo chamado sociedade. Então, terminamos por aqui a nossa apresentação. A seguir, só as referências para que vocês conheçam um pouquinho mais. Pessoal, aqui tem as referências de alguns sites onde eu busquei informações desses artistas, mas o universo do grafite é imenso, então se arrisquem, ousem, busquem ideias, criem os seus grafites, criem as suas tags e até a nossa próxima aula. Obrigada!